Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui começando, né, mais uma sessão da trilha de educação do SB Games. Eu sou Jacilane Rabelo e você é a chair dessa sessão, né? A gente vai mostrar os trabalhos um por um. E aí, durante a apresentação, vocês podem ir fazendo perguntas. Tudo bem? Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui começando, né, mais uma sessão da trilha de educação do SB Games. Eu sou Jacilane Rabelo e você é a chair dessa sessão. Né, a gente vai mostrar. A gamificação Nós na estamos aqui educação, começando, no né, estudo mais uma sessão qualitativo, no ensino da de trilha de medicina educação do veterinária. SB Games. Eu sou Jacilene. Artigo Gamificação na Educação. Olá, me chamo Estevam e irei apresentar o artigo Gamificação na Educação, um estudo qualitativo no ensino de medicina veterinária. Esse estudo foi desenvolvido por mim, pela Ana Cláudia Santos, alunos da especialização em computação aplicada à educação, oferecida pela Universidade de São Paulo, e pelos professores Wilke Oliveira e Seiji Zotani, docentes do mesmo curso. Esse estudo foca na gamificação, utilizado para aumento de motivação e engajamento de usuários em diversas áreas. Porém, alguns contextos, como o da medicina veterinária, foram pouco explorados até o momento e os resultados conhecidos são inconsistentes, a exemplo o estudo de Fleischmann e Ariel. E com isso, demonstram a necessidade de pesquisas mais aprofundadas de modo a identificar de maneira mais precisa os efeitos e a efetividade que a implementação de certos elementos de gamificação podem gerar nos estudantes dessa área do conhecimento. Dessa forma, esse estudo procura responder quais os efeitos da gamificação no ensino da medicina veterinária. E para isso foi realizada uma análise qualitativa dos efeitos do uso de uma plataforma gamificada em estudantes e professores utilizando seu contexto de auxiliar veterinário. O estudo foi organizado em três etapas: planejamento, composta pela elaboração de conteúdo pedagógico e a configuração da plataforma gamificada; na fase de execução, houve a definição dos participantes e a aplicação da atividade; e na fase de análise, houve a realização de entrevistas com os participantes e a codificação e análise sistematizada dos resultados. Na primeira fase, foi feita a elaboração do conteúdo pedagógico, baseado em um curso de auxiliar veterinário. O mesmo foi elaborado juntamente de dois profissionais da medicina veterinária. Também foi feito de maneira conjunta a escolha da plataforma, no caso a IGO-EDU, que foi definida pela liberdade fornecida na inserção de conteúdos, independentemente da área do conhecimento, e também por portar elementos de gamificação baseados na taxonomia proposta e empiricamente validada por TOLA. De modo a adaptar o conteúdo para a plataforma, os quatro assuntos principais foram divididos em sete missões, compostas de diversos exercícios, totalizando 64 para todo o curso cadastrado. Nessa imagem, podemos ver a tela principal do curso com os quatro assuntos principais. Os exercícios apresentaram formatos de questão de múltipla escolha, preenchimento de lacunas e união de conceitos em pares. Aqui podemos ver alguns exemplos das três categorias que eu acabei de citar. Após isso, entramos na fase de execução, onde convidamos profissionais e estudantes da medicina veterinária a participarem desse estudo. Eles foram selecionados de forma não aleatória, por conveniência. Conforme a tabela, vemos que se trata de um grupo heterogêneo, com quatro alunos e um professor, além de um misto de participantes com ou sem experiência com gamificação, de modo a gerar mais riqueza nos resultados. E após a definição dos participantes, os mesmos foram orientados a utilizar a plataforma e completar as atividades dentro de 7 dias. Após isso, passou-se para a etapa de análise, na qual houve a realização das entrevistas individuais baseadas no instrumento de avaliação desenvolvido e validado por Tondela. Os participantes deveriam não só avaliar a presença de certos elementos de gamificação na plataforma, mas também relatar as respostas emocionais geradas por eles. A avaliação manteve a composição do conteúdo original, dividida em três categorias, sendo essas heurísticas de motivação intrínsecas, extrínsecas e dependentes de contexto, e 12 dimensões. As informações coletadas foram codificadas através da realização de cortes no conteúdo gravado para que as mesmas pudessem ser analisadas de maneira sistemática, conforme sugerido por Twining. Os dados foram classificados em tabelas quanto a percepções positivas ou negativas, com base em termos utilizados pelos participantes, como, por exemplo, interessante ou desestimulante, e mapeados em um formato que demonstra o participante que realizou o comentário, o momento da entrevista e o comentário em si. Os resultados obtidos também foram comparados com evidências da literatura para aprofundamento e discussão dos resultados. Aqui podemos ver parte da tabela de percepções positivas como exemplo. Com base na análise dos resultados obtidos,
foi possível deduzir, pelas percepções positivas coletadas, que a utilização de elementos de gamificação no contexto da medicina veterinária tende a gerar ganhos de motivação e engajamento dos estudantes no aprendizado, assimilação e prática de conceitos, através de recursos que satisfaçam suas necessidades intrínsecas, extrínsecas ou ambas. Adicionalmente, a análise das percepções negativas dos participantes forneceu pontos de atenção e melhora que devem ser levados em consideração no processo de planejamento e implementação da gamificação, de modo a evitar comportamentos indesejados, como o desinteresse ou a confusão. Logo, esse estudo colabora com a literatura fornecendo evidências qualitativas relacionadas à aplicação da gamificação na medicina veterinária e sugerindo questões para a validação em trabalhos futuros. E para esses, espera tratar-se da replicação do estudo com grupos maiores de estudantes e professores, bem como avaliar fatores relacionados à personalização da gamificação no ensino da medicina veterinária. Essas foram as referências utilizadas para essa apresentação. Muito obrigado pela atenção. Muito bem. Alguém tem pergunta? Fez algum comentário, alguma coisa? Tá, enquanto isso eu vou fazer aqui, tá? Como é que foi feita essa parte das entrevistas? Quem conduziu? Pode explicar pouquinho pra gente? Boa tarde. As entrevistas, elas foram conduzidas pelos próprios autores, né, do trabalho, no caso, por mim mesmo. Elas foram feitas utilizando software de conferência virtual, no caso, Google Meet. Todas elas foram gravadas e todas tiveram consentimento aí dos participantes, né, das informações gravadas. Então, elas foram feitas utilizando um questionário adaptado, né, de um instrumento validado na literatura. E aí, o que foi feito, a gente foi passando cada uma das questões e fazendo a coleta das percepções de cada um dos participantes, né? Observando sempre questão de tonalidade de voz e os comentários. E aí, o que foi feito foi a realização dos cortes, né, no áudio, para a gente fazer a separação desses termos e conseguir fazer a classificação nas tabelas. E a análise, como é que foi feita? Tinha experiência em análise qualitativa? Pode explicar também um pouquinho desse? A análise foi feita na seguinte maneira. Então, o que a gente fez? A gente fez a separação dos comentários, né, a separação das percepções, e nós levantamos, então, trabalhos, né, da literatura voltados a essa questão de efeitos, né, de elementos de gamificação nos estudantes. Então, o que foi feito para a gente estar fazendo essa análise foi estar fazendo aí a comparação, né, o embasamento desses comportamentos que foram observados pelos participantes, aí versus, né, os trabalhos que foram coletados, né? Então nós visualizamos trabalhos ali que comentavam, que chegaram a uma conclusão de que um certo elemento de gamificação sobre certo ambiente gerava mais empolgação, gerava mais interesse dos estudantes. Então a gente fez essa comparação entre o que foi observado em outros estudos e até os trabalhos relacionados com as percepções que a gente coletou dos participantes. E aí, para fazer essa classificação, a gente utilizou uma classificação por termos-chave, né? Então, os usuários utilizando termos como empolgante, ou desestimulante, ou confuso, né, ou feliz. Então, foi assim que a gente fez essa classificação. Tá. Eu tinha outras perguntas, mas a gente já está no nosso tempo. Também só sugerir, parabenizar, né, pelo trabalho de vocês, também sugerir que vocês tentem fazer com mais pessoas, né, porque ficou limitado a 5 pessoas. Uhum. Para ver se a gente vê uma análise mais profunda, tá bom? Perfeito. Obrigada. Obrigado. Parabéns. Agora a gente vai para o nosso segundo trabalho, né, de hoje, que é A Ciência de Deus, Ex, né, uma Revolução Humana, que vai ser apresentado pela Jéssica. Olá, meu nome é Jéssica. E eu sou uma das autoras do trabalho A Ciência de Deus Ex e Uma Revolution. Este trabalho também tem como autores Arturo Iunes, Marcelo de Vasconcelos e George Atella. E este trabalho faz parte da minha pesquisa de doutorado que ainda está em andamento. Documentos oficiais, como os parâmetros curriculares nacionais, PCN, e a Lei das Diretrizes e Bases, LDB, já indicavam o uso de jogos em sala de aula. Agora, a Base Nacional Curricular Comum, a BNCC, indica o uso de jogos eletrônicos na sala de aula. Então, pensando nisso, resolvemos analisar Deus Ex e Uma Revolution e as visões de ciência e biologia presentes neles. Então, o objetivo deste trabalho é investigar quais os sentidos da ciência proposto no jogo Deus Ex e Uma Revolution e como os conceitos científicos das ciências biológicas podem ser interpretados para os jogadores por meio deste jogo.
Então, nós jogamos o jogo e fizemos um diário de campo, no qual anotações e observações acerca do jogo, como regras, sons, imagens, eram sendo feitas, além de, claro, as visões de ciências e biologia que nós observávamos durante o jogo. Também fizemos uso da análise do discurso adaptada, porque nós queríamos saber não só o que estava sendo dito, mas o como estava sendo dito. Então, chegamos, como resultado, algumas visões de ciências e biologia presentes no jogo. Trouxemos as principais. Mas antes, precisamos conhecer o Adam Jensen, que ele é o personagem principal do nosso jogo. Ele trabalha numa indústria de biotecnologia como chefe de segurança. Um dia, essa indústria ela sofre um atentado e ele corre sério risco de vida e, para sua vida ser salva, sem o seu consentimento, ele recebe os implantes de aprimoramento, que o jogo chama de, o que a gente chamaria de próteses biônicas. E aí o Adam, com essas próteses biônicas, com esses implantes de melhoramento, vai nos acompanhar aí no decorrer do jogo. Bom, o jogo já começa a gente passando, circulando por muitos laboratórios, a gente entra em contato com o laboratório, com cientistas trabalhando, com equipamentos, eles fazendo testagem, testando. Então a gente vê uma rotina muito grande de laboratório presente no jogo. Além de observar as conversas entre eles, e também temos acesso a uns e-books com algumas informações. Também vemos a questão da fisiologia muito forte no jogo, por causa dos implantes que as pessoas podem receber. E além disso, também conseguimos observar, só nesse iniciozinho, a questão do método científico, né? Aquelas etapas da construção ali muito forte, muito presente. Então, a gente pode observar a conduta de um laboratório, o método científico, várias coisas só de cara no início do jogo. Óbvio, a fisiologia muito forte, muito presente ali. Esses aprimoramentos, eles podem ser simples, como, por exemplo, um olho artificial, ou bem complexos, como um braço, um tórax, como, por exemplo. E as pessoas, para poder receberem esses implantes, elas precisam fazer uso de uma droga, que é a neuropousine. Essa droga é para poder as pessoas não rejeitarem os seus implantes. Porém, essa droga é cara e nem todo mundo tem condições de arcar com esse tratamento, o que gera já uma questão social do jogo que também pode ser abordada, uma vez que são as pessoas com maiores condições financeiras que recebem os aprimoramentos. As pessoas que não têm condições, mesmo que precisem, não recebem o aprimoramento porque não têm condições de pagar. Então, o jogo também tem uma questão social aí que pode ser trabalhada. Também podemos, o jogo quebra o estereótipo do cientista. Sempre que a gente pergunta para uma criança e um adolescente como que ele imagina um cientista, ele vai representar como homem branco, de cabelo branco e jaleco, e o jogo traz uma mulher como sendo chefe da pesquisa dos aprimoramentos, que é a Megan Reed, e a Mia, que também faz parte dessa pesquisa, sendo uma mulher negra. Então, o jogo está aí para mostrar que as mulheres também podem e devem fazer ciência. Também podemos abordar a ética na pesquisa, como eu falei para vocês, o Adam recebe esses implantes e faz parte da pesquisa sem o seu consentimento, e isso é ilegal em qualquer parte do mundo, incluindo aqui no Brasil, onde o participante ele precisa assinar um termo, né, um registro de consentimento livre e esclarecido, afirmando que ele topa participar da pesquisa e que ele entendeu todas as partes e etapas dessa pesquisa. E isso não acontece com Adam. Então, a ética também pode e deve ser abordada nesse jogo. E pode ser abordada na sala de aula. E como considerações finais, a gente pode ver que Deus Ex, apesar de ser um jogo de 2013, ele traz assuntos muito atuais que podem ser debatidos ainda hoje, como a imagem do cientista, meio ambiente, ética na pesquisa, método científico e questões sociais. É isso, pessoal. Muito obrigado e tchau, tchau. Abraços. Parabéns, Jéssica, pelo trabalho, né, que você está conduzindo aí, também pela parte de começar a mostrar que mulheres também podem ser cientistas. Obrigada. Eu queria perguntar como é que vocês pretendem analisar o jogo, como é que está isso no trabalho futuro de vocês? A gente fez, conforme foi jogando, a gente foi anotando as informações que continham no jogo, e essa primeira parte que eu trouxe hoje, né, SB Games, é o resultado da minha análise e do Arturo, que é meu aluno de iniciação científica. Uhum. Então, a gente foi anotando as nossas percepções, as visões que nós tínhamos de ciência, as imagens, as regras do jogo, a sonoplastia, o som, essas coisas que foram observando. E tem uma segunda etapa, que seria, tá meio que
interrompida por causa da pandemia, que, no caso, eu entrevistaria 15 professores de ciências e biologia para também ver as visões dele de ciência e biologia no jogo. Então, é basicamente o que eu observei conforme fui jogando durante o jogo e anotando no meu diário de campo. E aí que a gente vai vendo, ah, pode abordar a ética, ah, o estereótipo, a mulher cientista está aqui presente. Então, é assim que eu fiz essas análises. Uhum. Essa parte também com o usuário, né, como você falou, com os professores, é importante, até para não ter só esse enviesamento de nós como autores, né? Sim. Então, é botar isso como trabalho futuro para melhorar, como você disse, que também é uma pesquisa de doutorado, né? Com certeza. É a etapa que está parada por causa da pandemia, né? Os professores, não posso entrevistá-los, não posso conversar com eles. Por causa disso, tentamos fazer até de forma online, mas não conseguimos, não tivemos sucesso. Então, estou esperando poder retornar e fazer essa parte da pesquisa. Também como trabalho, eu sugiro também como trabalhos futuros, né, tu fazer essa análise mais detalhada do jogo e também fazer a relação dele, né, com a teoria, para deixar mais claro de onde veio cada parte, né, até para você vender melhor o jogo, tá? Claro, obrigada. Obrigada. Nós vamos para o terceiro trabalho. Né, que é um estudo bibliométrico da User Experience em Pesquisa na Educação. E vai ser apresentado pelo Vinícius Ferreira. Olá, meu nome é Vinícius Gomes Ferreira e minha parceira nesse trabalho é a Edna Dias Canedo, professora Edna, lá da Universidade de Brasília. Eu faço parte do quadro de docentes do Instituto Federal do Mato Grosso do Sul, no campus Três Lagoas. O nosso trabalho se chama Estudo Bibliométrico da User Experience em Pesquisas na Educação. As principais motivações para esse trabalho são a ausência de trabalhos que montem um panorama geral de como a UX é usada na educação. Nós queremos também investigar o pressuposto de que a UX é importante para as abordagens de caráter construtivista. Vale lembrar que a palavra experiência, ela tem um viés construtivista, então por isso nós construímos esse pressuposto para investigar nessa pesquisa. E essa pesquisa é uma pesquisa de caráter exploratório, né? Nós queríamos investigar aí para quais linhas de pesquisa a UX tem sido mais útil e para quais ela poderia estar sendo, mas ela não está. As principais contribuições dessa pesquisa estão elencadas nesse slide, né? Se eu me interesso por UX e pesquisa em educação, eu posso ter as seguintes questões. A que referenciais, nesse caso, autores, eu poderia recorrer? Em quais linhas de pesquisa é mais provável que eu tenha bons resultados? Quais áreas carecem de mais investigação? Essas são questões que poderia ter se eu me interessar por UX e quiser fazer uma pesquisa em educação. Uma outra contribuição dessa pesquisa também pode ser o levantamento de certas hipóteses que poderiam ser posteriormente validadas e testadas por outros pesquisadores que se interessem por essa área. O método usado para essa pesquisa é o método TEMAC, dos autores Mariano e Rocha. Os passos para essa pesquisa são a preparação da pesquisa, onde faz-se uma investigação, usa-se um string de busca em base de dados, a apresentação e interrelação dos dados, faça uma investigação exploratória dos dados, para depois fazer o detalhamento, o modelo integrador e validação por evidências, onde se faz as análises bibliométricas propriamente ditas. Os dados dessa revisão são: a base usada é a Web of Science, foi escolhida essa base e apenas essa base por causa da possibilidade de limitar as pesquisas apenas para a área da educação, o que não era possível em outras bases que podem ser usadas no método TEMAC. A string de busca para essa pesquisa foi a junção das palavras User Experience e da sigla UX, junto com o operador OR. A amostra na aplicação da string de busca, lá na base da Web of Science, trouxe 499 artigos. A primeira análise a ser realizada é a análise de citação. A análise de citação tem como principal pressuposto o de que trabalhos que são muito citados geralmente são influentes. Nessa imagem, dá para ver que os trabalhos mais citados são o trabalho de HSU, Lawitz e Sheng. Esses são os trabalhos mais citados. Um dado interessante é que o trabalho desses três autores representa 38% de todas as citações da amostra. Um outro insight oriundo da análise de citação é que a Itália aparentemente tem um interesse especial no tema da UX na educação. Aqui nesse gráfico mostra que ela está entre os primeiros países que tem mais pesquisas, mais artigos publicados dentro desse tema, que aparecem na amostra, e além disso ela tem duas universidades entre as que mais publicam. Esse gráfico é resultado da análise de co-citação, que tem como pressuposto que os trabalhos citados juntos abordam linhas de pesquisa similares e formam o que é chamado de colégio teórico invisível. E aqui nesse mapa de calor, destaque para três temas que aparecem recorrentemente e estão mostrados aqui por meio das cores diferentes. Nesses trabalhos que estão na região vermelha do gráfico, mostra os trabalhos que citam ou, de alguma forma, estão envolvidos na teoria básica da UX. Destaque aqui para o trabalho de Hassenzahl, de 2006, que é o trabalho considerado seminal na área da UX. São considerados trabalhos clássicos. Aqui nós temos o trabalho de Norman também, de Garrett. E aqui em amarelo, nós encontramos palavras como jogos, engajamento, participação, habilidades e prazer. E aqui, embora a gente tenha palavras bem proeminentes como design, interaction, learning, usability, system, computer, essas são palavras esperadas, porque elas têm a ver com a área geral da UX.
mas o destaque está para as palavras games, gamification, mobile, reality e virtual, que são palavras que trazem a evidência de UX usada na educação ligada ao lúdico. Também dentro da análise textual, nós temos aqui um mapa de calor, destaque óbvio aqui para a palavra game, né? E também para palavras como educational game, player engagement, que são palavras também ligadas à ludicidade por meio de jogos. Nesse slide eu trago um grafo, que também foi usado para análise textual, e um dado importante trazido nesse grafo é a temporalidade das palavras que aparecem nos trabalhos. Nós temos aqui o espaço temporal de 2014 até 2018, sendo que as cores mais azuis, mais voltadas para as cores frias, são de trabalhos mais antigos, e as cores mais voltadas para as cores quentes, as cores amarelas, por exemplo, elas são trabalhos mais recentes, que também estão ligados à ludicidade, particularmente ao uso de jogos na educação. Como considerações finais, os insights encontrados apontam que o estudo da UX na educação está fortemente ligado ao lúdico, desde sempre, desde o início da pesquisa, inclusive corroborando o pressuposto de que o construtivismo está muito ligado com as pesquisas de UX na educação, sobretudo a gamificação e aos games em geral. A gamificação aparece como uma área bastante coesa, uma linha de pesquisa bastante coesa, e os games em geral, ligado ao lúdico, também são bastante explorados quando se trata de pesquisas de UX na educação. Algumas sugestões de direções de pesquisa são análise de motivação e prazer no uso dos LMS, né, e dos MOOC, o Massive Open Online Courses, que foi pouco explorado, não se encontrou muitos trabalhos nessa direção, mas é uma área bastante importante, e também a exploração de ferramentas construtivistas na educação de adultos, que também foi, embora apareça em análises como a textual, a palavra adulto, ou palavras ligadas aos adultos, elas têm muito menos força do que as palavras ligadas às crianças, como child, por exemplo. Essas são as referências usadas nessa apresentação de slides. Muito obrigado. Parabéns pelo seu trabalho. Não sei se tem comentários. Parece que eu estou com algum problema aqui na imagem. Estão conseguindo me ouvir? Eu estou. A imagem não estou conseguindo fazer aparecer. Tá bom, Vinícius. Eu tenho uma pergunta. O seu trabalho fala que tem a questão da UX, né, em pesquisa na educação. E eu quero saber por que vocês não consideraram isso quando vocês fizeram a busca de vocês. Vocês fizeram só pesquisa por UX. O senhor não considerei a palavra educação, essa pergunta? O termo relacionado à educação, né? Sim, a gente, a forma de usar o termo da educação junto com a UX foi, ao escolher a Web of Science, a base Web of Science, lá existe a possibilidade de você selecionar a área e limitar os estudos dentro de uma área específica. E lá nós selecionamos a área educação e colocamos, e tentamos procurar a palavra UX e o termo User Experience naqueles artigos que são classificados como de educação, como voltados para a área da educação. Nós, inclusive, escolhemos a Web of Science, porque em outras plataformas, como a Scopus, por exemplo, você delimita por ciências sociais, mas não consegue delimitar especificamente por educação. E aí, como a gente não queria procurar trabalhos da área da tecnologia que tivessem a palavra educação, mas procurar trabalhos da educação que tivessem a palavra User Experience, então nós usamos essa abordagem. Fechamos o scope em educação e colocamos na string a palavra User Experience ou o termo UX, que é bastante usado também. Tá. Eu já ia perguntar também sobre a base, né? Tu já acabou explicando. Eu acho que falta, não sei se no trabalho está escrito isso, mas faltou essa explicação. Né, para a gente poder entender, porque eu vi só o X, eu já fiquei com como é que ele pegou e conseguiu limitar para a parte da educação. Eu acho que até que justificar no seu trabalho, né, por que foi selecionada essa base, né, como você explicou ali, que eu acho que é bem relevante, que já consegue ver a parte da educação, e por isso não foi usado no texto. Você consegue me dizer ali, já que era uma das questões de vocês? Desculpa, eu não consegui entender, falhou o áudio aqui. É porque vocês colocaram algumas questões que vocês estavam levantando, né? E uma que vocês colocaram foi que vocês iam fazer levantamento de hipóteses. Sim. E eu queria saber se vocês conseguem ver quais foram essas hipóteses que vocês levantaram na pesquisa. Bom, as hipóteses, justamente aqui que o construtivismo, ele é bem forte dentro da user experience. Esse era só um pressuposto, ainda não tinha um caráter de hipótese, porque
a gente não tinha nenhum retorno da base científica ainda. Então, nós fizemos uma pesquisa exploratória no sentido de tornar esse pressuposto em hipótese. É justamente esse, de que o construtivismo, ele é bastante ligado, o lúdico, né, no caso, é bastante ligado às pesquisas voltadas para a educação, que usam user experience, e conseguimos construir outra hipótese que está lá no artigo, que é o de que a gamificação, ela tem um particular, ela é uma frente de pesquisa bastante consolidada. É claro que, como essa é uma pesquisa exploratória, precisa ser investigada usando métodos mais rigorosos, como, por exemplo, uma revisão sistemática da literatura. Por isso, a intenção era construir as hipóteses, já que é só um estudo bibliométrico. Tá certo. Muito obrigado, né, pela resposta, pela pergunta. Quem tiver discussão pode entrar lá no Discord, né, no nosso canal. E agora nós vamos para o nosso próximo trabalho, que é o um mapeamento sistemático sobre o uso de realidades aumentadas no ensino de biologia na educação básica, que vai ser apresentado pelo Leonardo Henrique. Olá, sou Leonardo Bonfim e, em conjunto com Jamile Madureira e Josiane Lopes, desenvolvemos o trabalho Um Mapeamento Sistemático sobre o Uso de Realidade Aumentada no Ensino de Biologia na Educação Básica. Atualmente, o uso da informática está ligado a diversas tarefas do nosso cotidiano, tanto para trabalho como para educação. Uma tecnologia que vem ganhando bastante destaque é a realidade aumentada, que consiste na associação de elementos virtuais, como imagens e vídeos, com um ambiente real. Desta forma, esse trabalho apresenta um mapeamento sistemático com o objetivo de verificar quais aplicações estão sendo realizadas com o uso de realidade aumentada para auxiliar no processo de ensino-aprendizado da biologia. Isso é decorrente de, no último censo escolar, ter apresentado que apenas 44% das escolas no Brasil possuem laboratório de ciências. Então, o uso de uma tecnologia como realidade aumentada facilitaria o entendimento dos assuntos por parte dos alunos, em virtude de não ter um laboratório de ciências na escola. Assim, o mapeamento sistemático foi desenvolvido utilizando o método de Peterson, em que foi criado os termos de pesquisa, tanto em língua inglesa quanto em português, através das principais palavras-chave, e assim pesquisou-se nas principais bases de computação. No final, utilizou-se o critério de inclusão, que foram aplicações desenvolvidas com o uso de realidade aumentada para o ensino de biologia e exclusão, que foram os artigos fora do tema, os indisponíveis e os duplicados. Assim, de 130 artigos que foram encontrados, foi a pesquisa finalizada com 15 desse total. E a partir desses 15, foi realizada as respostas das questões de pesquisa. A primeira questão de pesquisa verificou-se a quantidade de publicações produzidas por ano. Verificou-se que em 2019 houve um pico com 6 publicações, e em 2020, devido à necessidade de fechamento das escolas em virtude da pandemia do Covid, houve uma brusca redução. A segunda pergunta verificou-se quais aplicações fazem uso da gamificação. A gamificação verifica o interesse em comum dos alunos para proporcionar uma aprendizagem que faça sentido e encoraje a continuar buscando conhecimento, através de um processo de pontuação e bonificação. Dos 15 trabalhos selecionados, apenas 7 fazem uso da gamificação. Outra pergunta justamente foi para verificar quais assuntos já foram abordados nos aplicativos. Essa pergunta é justamente para verificar a possibilidade de quais assuntos já estão saturados e quais aplicativos podem ser desenvolvidos com outros assuntos de biologia. Verificou-se que já foi abordada a formação da Terra, ecologia, diagnóstico de doença, evolução de seres vivos, anatomia humana, replicação de células e microbiologia. Também verificou-se quais países já desenvolveram aplicações com realidade aumentada, justamente para verificar se o Brasil, que é um déficit do uso do laboratório de ciências, que também está desenvolvendo aplicações com realidade aumentada. E verificou-se que o Brasil aparece na lista com 2 publicações. Também verificou-se quais tecnologias são utilizadas no desenvolvimento de aplicações com realidade aumentada. Verifica-se que, das tecnologias utilizadas, a grande maioria é para desenvolvimento de aplicações para Android e iOS, justamente para uso em dispositivos móveis, como tablets e celulares. Também verificou-se quais aplicações fazem uso de tecnologia assistiva, justamente para permitir ampliar as habilidades funcionais de pessoas com deficiência, o que permite justamente uma maior inclusão na educação.
apenas um aplicativo faz uso de tecnologia assistiva, permitindo que o aplicativo seja utilizado através de gestos na webcam, sem a necessidade de uso de joystick, mouse ou teclado, o que dificultaria o uso de pessoas com deficiência motora. E, por fim, as percepções positivas e negativas. Por parte dos alunos, houve um aumento de interesse, uma melhora de desempenho, e alguns relataram dificuldade com o uso da aplicação. E em relação aos docentes, mostraram-se favoráveis ao uso das aplicações com realidade aumentada, mas alguns relataram necessidade de capacitação. As conclusões do trabalho mostram que a pesquisa apresentou temas relevantes com o uso da realidade aumentada, permitindo que novas investigações possam ser realizadas e novos aplicativos possam ser desenvolvidos com temas ainda não explorados. Também verificou-se que os alunos apenas fizeram uso das tecnologias. Assim como o trabalho futuro, será desenvolvido um jogo em realidade aumentada em que os alunos do ensino médio irão compor a equipe de criação desse jogo, colaborando ativamente no processo. Por fim, apresento as 15 referências que foram utilizadas para responder às questões de pesquisa. Obrigado. Obrigada, menino. Parabéns pelo trabalho também, né? Nós temos perguntas? Acho que não, né? Então, vou fazer uma pergunta aqui. Como é que foi feito a questão da seleção das palavras-chave? Porque eu vi que vocês falam sobre gamificação, uso de tecnologia assistiva, e eu não vi esses termos nas palavras-chave de vocês. Então, como é que vocês vão garantir que vocês vão capturar resultados relacionados a isso? A pesquisa, boa tarde a todos, primeiramente. A pesquisa foi justamente para fazer um mapeamento sistemático, né, usando realidade aumentada no ensino da biologia. Então, quando a gente está trabalhando com a tecnologia e uso de aplicativos com realidade aumentada, atualmente há um grande desenvolvimento de aplicativos utilizando a gamificação, justamente para incentivar uma maior quantidade de alunos a utilizar os aplicativos, um engajamento maior desses alunos. Então, a pesquisa tinha esse viés. E, justamente, com os resultados encontrados e que foram filtrados, quando a gente filtrou os resultados, que era justamente buscar os artigos que desenvolveram aplicativos, né, no ensino da biologia, quando de realidade aumentada, por conta do problema que a gente cita, que é a falta de laboratórios de ciência nas escolas no Brasil, a gente acabou encontrando essa outra linha de pesquisa através dos artigos, que é a falta de aplicativos que desenvolvem com tecnologia assistiva, certo? Então, a gente vê que, apesar de no Brasil, desde 2003, já ter o programa de incentivo, ainda assim, há baixo quantitativo de aplicações sendo desenvolvidas, utilizando tecnologia assistiva. E se está utilizando realidade aumentada, facilita bastante. Você pode aumentar a fonte, mudar cores, facilita já bastante o aprendizado, até como o próprio aplicativo já tem, que ao invés de você utilizar o joystick, mouse, teclado, apenas gestos pela webcam também já auxiliam. E a gamificação também veio nos artigos já relacionados. Então, as próprias palavras-chave que a gente coletou, que foi justamente das pesquisas que a gente já vinha fazendo sobre o assunto, porque o interesse justamente para fazer esse trabalho, esse mapeamento, é fazer um projeto de iniciação científica que a gente conseguiu iniciar após essa pesquisa, aprovar um projeto, que é justamente desenvolver um jogo, como está nos trabalhos futuros, em que os alunos do ensino médio estão compondo, eles estão realizando, há uma equipe de alunos do ensino médio, e através desses 15 artigos a gente conseguiu, né, verificar tanto essa fragilidade do uso de tecnologia assistiva, como a importância de utilizar também a gamificação. Tá certo. Vocês pretendem utilizar esse resultado como um exemplo? A gente está desenvolvendo, a gente conseguiu aprovar um projeto de iniciação científica com alunos do ensino médio, e nós estamos desenvolvendo um jogo utilizando realidade aumentada para o ensino de biologia, mostrando as etapas da meiose em realidade aumentada. Então, logo teremos um artigo sobre jogos aí, né? Sim, com certeza. Foi justamente, teve uma questão, né, uma das questões foi identificar
quais conteúdos já foram abordados. Então, a gente está trazendo um conteúdo que ainda não foi abordado. Então, o mapeamento sistemático permitiu que a gente verificasse o que ainda não foi explorado para conseguir criar algo novo. Tá certo. Obrigada. Eu que agradeço. Nós vamos para o nosso próximo trabalho agora, que é uma revisão sistemática da literatura sobre a avaliação do uso de jogos na educação, que vai ser apresentado pelo Guilherme. Olá, eu sou o Guilherme Ismael Flá, um dos autores do artigo Uma Revisão Sistemática da Literatura sobre a Avaliação do Uso de Jogos na Educação, escrito juntamente com Vinícius Hartmann Ferreira. Hoje em dia, muito se fala em relação ao uso de jogos como uma ferramenta para aprendizagem, e, por isso, nós buscávamos entender quais as pesquisas estavam sendo realizadas nessa área, assim como o que essas pesquisas estavam encontrando. Foi nesse contexto que decidiu-se fazer essa revisão sistemática da literatura. Para isso, foram elaboradas quatro questões centrais, focadas em entender alguns aspectos dos estudos sobre o uso de jogos na educação. Qual a sua distribuição cronológica? Em quais níveis de ensino estão sendo aplicados? Quais resultados estão sendo encontrados? E quais métodos e estratégias estão sendo utilizados para avaliar esses resultados? Com essas questões, elaboramos uma query e a aplicamos em quatro bases de dados. Pelos resultados dessa query, foram achados mais de 120 artigos. Após isso, foi feita uma seleção manual, onde foram selecionados apenas artigos que avaliassem o uso de um único jogo no processo de aprendizagem. Isso levou a um total de 50 artigos que se enquadrassem no que estávamos buscando inicialmente. Estes foram adicionados a uma planilha, onde cada um recebeu um número de identificação. Com esses 50 artigos selecionados, passamos a analisar as informações encontradas, através das questões definidas anteriormente. Em relação aos anos de publicação, é possível notar um interesse crescente em pesquisar o uso de jogos na educação durante o período de 2015 a 2017, seguido de uma queda em 2018 e, novamente, um crescimento em 2019. Quanto aos níveis de ensino nos quais as pesquisas estão sendo aplicadas, vê-se que a maior concentração delas encontra-se nos níveis superior e médio. Isso não necessariamente quer dizer que mais pesquisas ocorram nesses níveis, mas que é nesses níveis que existe uma atenção maior para a avaliação dos resultados gerados pela aplicação dos jogos como ferramentas educacionais. O método de avaliação mais utilizado nos artigos analisados foi, por uma vasta maioria, o uso de questionários de autoavaliação com os alunos, totalizando 39 dos 50 artigos selecionados. Isso pode vir a ser um problema para a precisão dos resultados, uma vez que esses questionários baseiam-se na percepção da aprendizagem dos estudantes, algo que nem sempre refletirá a realidade. Alguns outros métodos utilizados também foram a avaliação dos estudantes através de testes de conhecimento, a avaliação do jogo por uma banca de especialistas e o acompanhamento dos estudantes enquanto jogavam. Sobre os resultados, a grande maioria apresenta resultados positivos, apontando que o contato com o jogo elevou o nível de conhecimento dos estudantes. Porém, como já foi falado anteriormente, podem existir ameaças à validade desses resultados. Muito obrigado. Obrigada. Excelente apresentação, Guilherme. Eu tenho um questionamento. O que vocês pretendem fazer com esses resultados? A ideia mais lógica seria daqui para frente justamente avaliar o quão realista seria essa aproximação de pesquisas de uma autoavaliação dos estudantes. Seria ver uma avaliação de quantos estudantes conseguem ter capacidade de entender o quanto eles aprenderam, que seria o principal aspecto que trabalharia na validação. Até nos próprios autores dos artigos que proporam esses métodos de avaliação por questionários, eles citam que esse seria um grande problema desse tipo de avaliação, mas que, em geral, os alunos são capazes de entender. Apesar de que a próxima fase, então, seria verificar se essa afirmação se mantém verdadeira. Eu senti falta, né, de vocês explorarem mais sobre quais são os métodos, né, as estratégias, também qual é o resultado obtido por essa avaliação.
né? Você mostrou aí que tem questionário com os alunos, mas assim, como foram feitos esses questionários, se os questionários já foram validados, se eles vão servir para usar depois, eu acho que tem que explorar mais isso, já que o título do trabalho diz que é a avaliação dos jogos. Né? Como a gente tá, o teu é o curto, tem um tempo mais limitado, eu vou fazer a pergunta do Marcelo, que ele fala, ele questionou como foram usados os grupos de controle na avaliação com testes. As avaliações não chegaram a. Não foram feitas por nós, foram feitas pelos artigos que a gente foi avaliado. Inclusive, isso seria um ponto, de que muitas vezes não era exatamente apresentado o grupo de controle. Foram apenas alguns que eu lembro de ter verificado que realmente tu tinha um grupo de pessoas que tinham tido contato com o jogo e que fizeram o teste, e um grupo de pessoas que não tinham tido. Mas isso seria outra dessas. Falhas que poderiam gerar problemas com a validade desses resultados. Eu acho que vocês têm realmente um trabalho bem relevante, Guilherme. Só precisa realmente explorar isso daí, né? Como a gente vê a questão da avaliação, vocês já pegaram resultados, né? Então, explorar mais esses resultados para ver, né? Até para dar um direcionamento como é que alguém quer avaliar um jogo futuramente pode fazer. Tá bom? Exato, muito obrigado. Obrigada. Agora nós vamos para o nosso outro trabalho, né? Que eu acho que é inglês é. É um jogo colaborativo de realidade aumentada para a prática do inglês. Eu não sei quem vai apresentar, mas vamos lá. Olá pessoal, como vão? Tudo bem? Eu sou o professor Renzo do Inatel e vim apresentar para vocês o nosso projeto intitulado Inglês AR, a Collaborative Augmented Reality Game for English Practicing. Esse projeto foi desenvolvido pelos meus orientados Gabriel de Souza Daniel e Mariana Helena Inês Moreira. Com a globalização, a língua inglesa está cada vez mais popular. Nem precisamos nem fazer força para ver como a tecnologia pode ser uma grande aliada na prática deste idioma. Tecnologias como a realidade virtual e a realidade aumentada podem trazer grande imersão e potencializar os resultados da prática da língua inglesa, né? Principalmente para crianças que podem perder o foco muito fácil ali na hora dos estudos, não é mesmo? Então, nos baseando aí, né, na popularidade desta língua e também da necessidade de criar novas ferramentas colaborativas e também imersivas, nós estamos propondo aqui o Inglês AR. A nossa ferramenta tem como diferencial, né? A nossa aplicação tem como diferencial o usuário também poder expandir o vocabulário do seu jogo de forma colaborativa. A realidade aumentada nada mais é, pessoal, que uma tecnologia que permite você colocar objetos virtuais em 3D no meio do mundo real, né? Mas para fazer isso, você precisa cumprir algumas exigências, como ter um dispositivo com uma tela para que esse objeto possa aparecer. O seu dispositivo também tem que ter uma capacidade de processamento para processar esse objeto nos bastidores e mostrar para você na tela do seu dispositivo, né? E também tem que ter um sistema de tracking, né? Capaz de, a partir da câmera do seu dispositivo, você mira em um alvo, esse alvo é mapeado em um objeto 3D que vai aparecer para você aqui na tela do seu dispositivo, ok? Na nossa pesquisa, nós encontramos vários autores que já têm explorado esse tema. Isso é muito interessante porque mostra claramente o potencial que a realidade aumentada traz, né, para potencializar aí os estudos da língua inglesa. Bom, como eu disse para vocês, o nosso sistema tem como diferencial ser colaborativo. Então, os usuários, o sistema já vem com alguns objetos e cartinhas embutidos, mas o usuário pode adicionar novos objetos e criar também novas cartinhas para expandir o vocabulário do sistema. Ok? Agora, um exemplo de mais ou menos como ele funciona. Então, essa é a tela carregando que aparece antes de começar o jogo. Espera uns segundos para ela sumir. Essa é a tela inicial do jogo, bem básica, tem três botões: o de start, upload e créditos. Aqui no créditos mostra os desenvolvedores do jogo. Aqui no upload ele abre o site para você poder contribuir com o jogo. E aqui no botão de start ele começa o jogo. Aqui tem as categorias que a gente já deixou pré-definidas. Eu vou selecionar aqui a de frutas. Aí ele vem para essa tela que tem dois botões, o Practice e o Challenge. O Practice é para você treinar e o Challenge já é o jogo mesmo.
Bom, pessoal, na nossa pesquisa, então, foi possível identificar como a realidade aumentada pode potencializar, né, o ensino aí da língua inglesa. Em vários projetos que nós encontramos, nós vimos que, apesar de serem muito bacanas, a grande restrição deles era exatamente o vocabulário. Por isso, nós propomos aí essa arquitetura colaborativa. Tá? Para trabalhos futuros, nós pretendemos criar um sistema de análise de conteúdo automático, porque hoje todo o conteúdo que é colocado na plataforma de forma colaborativa, primeiramente é analisado pelos administradores do sistema. Né? E também nós pretendemos criar testes mais precisos para verificar aí a eficácia da nossa ferramenta no ensino da língua inglesa e prática da mesma. Bom, muito obrigado, pessoal. Espero que tenha gostado. Qualquer dúvida, estamos à disposição. Até mais, um abraço. Obrigada, Renzo, pelo trabalho. Não sei se temos comentário, nós estamos na sessão mais rápida agora. Eu tinha feito umas perguntas, deixa eu ver se o senhor selecionou algumas aqui. Com vontade, professora. Certo. Qual foi a faixa etária que é indicada para utilizar esse jogo? Não vi isso. Pois é, professora, nós fomos bem objetivos, né? Dissemos que era para crianças, né? Geralmente crianças que estão começando a aprender aí a língua inglesa, né? Mas admito que nós não restringimos aí a faixa etária, né? Até mesmo adultos que estão aí no processo de aprendizagem da língua inglesa poderiam usufruir dessa ferramenta para poder praticá-la, né? De forma mais lúdica, podemos dizer assim. Né? Mas o público principal são as crianças, mas adultos também seriam bem-vindos. Tá. Como é que funciona a colaboração para alimentar o jogo, né? E como é que vocês, se vocês já realizaram algum experimento com o público-alvo, né? Então, como vocês pretendem fazer isso, a questão da jogabilidade? Bacana, professora. Como pode ser visto, né? O sistema tem uma pegada bem colaborativa, né? Dentro do próprio jogo, existe a possibilidade de você clicar numa opção upload e fazer o upload de todo o material necessário, né? Da cartinha que você pretende usar, da imagem em 3D, e de tudo que é necessário, podemos dizer assim, da palavra em português, da palavra em inglês, ou seja, pessoas normais podem fazer isso. É claro que tem que ter um conhecimento prévio aí, né, de animação 3D e afins, para que possa fazer upload desses materiais. Né? Mas o jogo, como foi um projeto de iniciação científica, né, o tempo passou bastante rápido, a gente não conseguiu fazer o teste mesmo para verificar a eficácia dele, né, então fica exatamente como trabalhos futuros aí a proposta de fazer o teste, né, principalmente em crianças, para a gente verificar se realmente a realidade aumentada traz um diferencial aí na hora da prática da língua inglesa. Tá bom. Nós temos 3 perguntas aqui no YouTube, né, vamos tentar fazer bem rapidinho. Qual é o tamanho do vocabulário existente? E quem faz a curadoria da palavra e sua escuta? Professor. Perdão, professora, poderia repetir, por gentileza? Acho que deu um lagzinho na hora que... Tá bom. Qual é o tamanho do vocabulário existente e quem faz a curadoria da palavra e sua escrita? Perfeitamente, professor. O jogo já... de classe, como é que eu posso... palavrinhas, né? Mas, como pode ser visto, o jogador pode fazer, então, o upload de novas palavrinhas, cartinhas e afins. E isso hoje é feito pelos administradores do sistema de forma manual. E fica proposto também como trabalhos futuros, né? Fazer um processo de análise automática para que isso, esse procedimento, né, de liberar novas palavrinhas possa ser feito de forma muito mais ágil. E uma última pergunta é se essa ferramenta já está disponível para uso. Ainda não está disponível para uso, professora, mas muito em breve a intenção é que esteja. Certo, professor, obrigada. Nos vemos já no próximo artigo. Ah, nós temos agora, né, o último trabalho, né, passou rápido, já estamos nos momentos finais, que é o COMP, eu acho que é COMP-R, uma proposta de jogo lúdico de realidade virtual para a prática de conceitos de computação, também vai ser apresentado pelo professor Renzo. Oi, pessoal, como vão? Tudo bem? Eu sou o professor Renzo do Inatel e vim apresentar para vocês o nosso projeto intitulado CompVR, A Proposal of a Ludic Virtual Reality Game for Practicing Computing Concepts. Esse projeto foi desenvolvido pelos meus orientados Vinícius Múcio Aires e João Pedro Giacometti. Bom, pessoal, hoje as pessoas já nascem em um ambiente tecnológico.
Aqueles métodos de ensino tradicionais estão ficando obsoletos e é muito importante que os novos métodos, usando da tecnologia, sejam utilizados exatamente para potencializar o processo de ensino e aprendizagem, né? Dentre as várias tecnologias disponíveis, uma que se destaca bastante é a realidade virtual, exatamente porque permite trazer os aprendizes para um ambiente completamente virtual, permite que eles mantenham mais o foco no aprendizado e apresentam as coisas de forma muito mais realista e clara para eles, né? A área de tecnologia da informação, pessoal, está crescendo bastante, né? Mas carece de ferramentas imersivas, né? Para que novos estudantes dessas áreas possam potencializar o seu aprendizado. Por isso, fica como proposta aí o nosso projeto, né? Que busca exatamente atender esse nicho aí, esse público. Bom, nós temos visto que vários outros autores também, né, pesquisaram, estão explorando esse tema. Isso mostra claramente a importância desse tema, não só para a academia, como também para o mercado de trabalho. Bom, nós utilizamos como hardware aqui um hardware mais custo-benefício no nosso projeto, como o Samsung Gear VR e também o Samsung Galaxy S7, né, que são dispositivos custo-benefício que têm uma capacidade de processamento mediana, que atende aqui às expectativas. Como software, nós utilizamos o Unity, né, exatamente por conta das bibliotecas que ele já traz para facilitar a adaptação de softwares para a realidade virtual e também o Blender para a modelagem dos nossos objetos 3D. Bom, pessoal, nesse jogo, o jogador, né, ele assume o papel, ele tem superpoderes e ele é capaz de viajar entre diversos dispositivos computacionais para consertar circuitos que possam estar danificados. Mas nessa missão, ele tem a ajuda aí de um robozinho amigo que ajuda ele não só na parte de treinamento, como também nas missões, né? Nessa versão do jogo em especial, o tema portas lógicas foi abordado mais em detalhes. Agora uma ideia de como ficou o jogo por meio de um vídeo. Pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer uma breve demonstração do nosso jogo com PVR. Essa primeira tela é uma tela de menu. A gente tem o botão Start, botão Créditos, onde a gente consegue visualizar todas as informações do nosso projeto. Ao clicar em Start, a gente vai para a nossa sala de treinamentos. Nessa sala de treinamentos, a gente tem um robozinho que vai auxiliar a gente a entender um pouco mais sobre o que são portas lógicas. Nesse primeiro momento, é uma porta lógica E, com sua respectiva tabela da verdade e os seus exemplos de saída. E assim como a porta lógica E, com a porta lógica O, a gente também consegue aplicar todos esses exemplos. Além da porta lógica E e O separadas, também podemos combiná-las com suas entradas e saídas, com vários exemplos aqui. Temos dois exemplos de combinação. E depois desse treinamento, temos uma sala de desafios, em que tem vários desafios. Aqui vamos demonstrar que tem combinações com uma porta lógica faltando. Então, a partir das entradas e da saída, a gente tem que escolher a porta lógica correta. Bom, pessoal, nesse estudo foi possível ver claramente a vantagem do uso da realidade virtual para potencializar o ensino e aprendizagem. A área de tecnologia da informação está crescendo muito, mas ela carece de ferramentas mais imersivas para que os seus estudantes possam aprender de forma mais lúdica, podemos dizer assim, e absorver o conteúdo de forma mais agradável, não é mesmo? Como nós criamos o sistema para rodar em dispositivos, né, custo-benefício, nós tivemos que ter atenção extra na hora de modelar lá os objetos 3D do nosso game, tá? Como trabalhos futuros, pessoal, a gente sugere colocar mais assuntos dentro da plataforma, exatamente para que possa abordar um range, podemos dizer assim, maior, né, de assuntos a serem estudados de forma imersiva. Espero que tenha ficado claro, pessoal. Um grande abraço a todos. Em caso de dúvidas, estamos à disposição. Tchau, tchau. Obrigada, professor, novamente. A gente agora vai ter que ser muito mais rápido, né? Eu só quero botar como sugestões, né, para trabalhos futuros, né? Detalhar mais, né, como vai ser o jogo, a mecânica, quem são os personagens, né? Toda essa questão do design para a gente entender melhor. Né? Então é isso, pessoal. Agradecemos, né, a todos que estiveram aqui nessa sessão. Se quiserem fazer mais alguma pergunta aos autores, vocês podem entrar lá no nosso canal do Discord. E é isso, boa tarde a todos. Boa tarde, professora. Um grande abraço. Abraço, tchau.